Olá pessoal, tudo bem? Hoje vou gravar mais um vídeo. Agora já é finalzinho de tarde e fiz umas gravações aí para mostrar para vocês de como foi a movimentação hoje aqui dentro da loja. Algumas peças a gente vendeu, fizemos algumas entregas, outras que também chegaram. Deixa eu só mostrar para vocês, ó, lá atrás tinha um armário que eu mostrei no vídeo anterior. Hoje a gente já vendeu ele, já entregamos ele. Deixa eu mostrar para vocês aqui também o que chegou hoje foi um fogão. Chegou um fogão de quatro bocas e também saiu, né? Hoje saiu um fogão e chegou outro fogão. É assim que vai, saindo peças e repondo peças. Vamos lá que eu vou mostrar para vocês. Então, esse foi o fogão que chegou. Um fogão da marca Atlas, de quatro bocas. Ele tá faltando uma boquinha aqui. A gente ainda vai ter que repor essa boca. Mas aparentemente ele é um fogão bem conservado. Só está faltando mesmo aquela boquinha e é elétrico também. É um fogãozinho que, por ser elétrico, por estar bem conservado, a gente vai conseguir pegar um bom valor nele. Acredito que entre 200 a R$ 270, com certeza. Hoje também foi dia de dar aquela faxinada nos fogões, ó. Então, foi aquela faxinada básica para deixar os fogões bem limpinhos aí para os nossos clientes. Esta peça também é uma peça que chegou agora recente. Eu não tinha mostrado ela ainda para vocês. É um móvel antigo, todo torneado, uma prateleira aí, ó, dá para pôr livros, né? Fica bonito. Oi, João. Oi, Joãozinho. João, não sai do colo. Muito bacana esta peça aqui, gente. Vamos avaliar ela ainda, tá? Ela ainda tá sem valor, sem preço. Vamos avaliar ela. Depois a gente coloca aí na descrição, assim que a gente vai avaliar. Esta máquina aqui também, ó, acabou de chegar. É uma máquina de 9 quilos. Uma turbo econômica de 9 quilos. Da Electrolux. A outra máquina já foi vendida, então a gente já conseguiu colocar essa no lugar, tá? Repondo aí, máquina de lavar faz tudo. Então, pessoal, este foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe o seu like e se inscreva no canal. Ative as notificações também, assim você não perde nada do que a gente posta aqui no canal. Tchau, gente, até o próximo vídeo.